E aí, gente, tudo tranquilo, beleza? Então, bom, hoje eu trago aqui um vídeo da nossa série A Quebra do Tempo. Só que desta vez eu vou dormir aqui, vou aproveitar que não tem ninguém no servidor pra dormir, né? E, nossa, eu caio do mundo, tipo, foda-se a lei da física no Minecraft. Minecraft já não tem física, né? Aí vocês me perguntam, caraca, Stux, por que você está com essa skin? Porque eu coloquei uma opção pra. Lá no F6, né? Tem uma opção de. Tu usar todos os mobs do mundo. Aqui, ó. É nessa opção aqui, ó. Tá vendo? Eu posso escolher todos eles e eu decidi ser o Black Nano Guard! O guardião preto nano. Na tradução bosta, né? E no último episódio, nós fizemos todos esses bastões. OP plus Nerf, por consequência, né? E hoje nós iremos ver o que é esse ovo aqui. Eu andei estudando esse ovo, ok? Eu devo admitir que eu andei estudando esse ovo. E isso daqui pode ser uma chave, digamos, né? Uma chave assim por cima do passado, ok? Isso daqui pode ser um meio caminho andado para nós ir para o passado, ok? Então eu vou estudar isso daqui com vocês aqui nesse vídeo. Vamos prender esse ovo aqui para ver o que que acontece com ele. Mas primeiro nós vamos precisar de Glass Plane, ok? E se o moleque se OP plus Nerf, eu vou ser OP plus Nerf com ele também. Caso ele seja, né? Caso ele não seja. Nossa, tô bugado ali, eu tô dançando. Tô dançando que nem louco, olha só. Eu danço. Ok, vamos descer aqui e vamos colocar ele aqui. Aqui desse lado, ok? Nós não estudamos o ovo do Feromonas, porque eu não conheci o Feromonas há tempo, né? Nós estamos aqui nesse mapa há poucos tempos. Ele veio pra cá há pouco tempo e eu nem sabia onde que ele trabalhava. E eu fui descobrir que ele é um pirata, ele já foi um pirata, então tem que tomar cuidado com ele. Eita porra, tem um pulo maior do que devia aqui. Ok, agora sim. Deixa eu completar isso daqui. Animal. Não, deixa, pode deixar. Não tem problema, não. Agora sim, vamos completar aqui tudo certo. Cara, isso daqui é um saco de fazer, né, gente? Meu Deus do céu. Oxi. Ah, certinho. Eu queria dividir com vocês, já que eu estou no futuro, eu posso falar dessas paradas. Ah, eu tô comprando no McDonald's, mano. Sim, eu estou comprando no McDonald's, mano. Céu, que coisa feia, né? Na verdade, não, o McDonald's é bom até. E, caras. Eu tô gastando muito dinheiro com isso. Praticamente. Porque, tipo, é muito bom, mano. E tem uns brinquedinhos muito foda, que é da Nintendo agora. E, tipo, eu tô muito fascinado por eles. Eu tô querendo todos eles. Mas eu só tenho um, que é do Mario. Olha só o barulhinho dele. Ai, delícia. Que isso, gente. Deixa eu colocar ele aqui. Ele não tá funcionando, ele não entra ali. Beleza, entrou. E é do Mario que ele sai do cano, ok? E eu achei muito daorinha. Foi o primeiro que eu peguei. Então eu quero pegar os outros ainda. Porque são nove, se eu não me engano. Ah, acabou, puta vida. São nove, se eu não me engano, são nove. Pra completar tudo, saca? Então vai ser uma coisa bem tensa pra eu completar todos eles. Eu preciso de tocha, parece. Ah, vamos concluir aqui. Já vamos colocar esse ovo aqui. Dragon Egg. Então vamos colocar ele aqui, ok? Tocha, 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 tocha. E ok, eu espero que ele nasça certinho, porque nós vamos ter que estudar ele, ok? Vamos ver se eu tenho alguma coisa de vacina aqui pra eu conseguir vacina, né? Pra ver se eu consigo tirar um pouco do DNA dele, que seria ótimo. Bom, até agora o nosso animalzinho aqui, ele não cresceu. Eu não faço ideia do que eu posso. Opa! Que foi isso? Eu acabei de ativar ele? Oxi! Eu cliquei com o botão direito nele. E ele fez essa parada, mano. O que será que tá acontecendo agora? Será que ele tá nascendo? Eu realmente não sei dizer porque eu não mexo com essa parada aí. Tava pensando até que era. Opa! Ele está se mexendo. Vamos colocar ele aqui dentro. Pra ele não conseguir fugir. Vamos fazer uma porta também. Caso seja necessário. Porque eu não quero que esse ovo suma daqui. E eu realmente pensava que ele estava extinto. Mas tudo bem, parece que não, né, gente? Então vamos esperar. Esse ovo copular, copular seria o nome certo, eu não sei. Mas já estou com um taco na mão caso precise. Porque eu não sei
se esse dragão vai ser do bem ou não. Bom, já faz praticamente meia hora que eu estou aqui, juro pra vocês, meia hora tentando ficar paciente pra ver se esse ovo eplode, acho que é eplode a palavra certa. Eu estudei sobre ele e parece que eu tenho que colocar lava do lado dele ou simplesmente tocha pra aquecê-lo, ok? Mas esse daqui não é o caso do vídeo, esse daqui é o caso do vídeo, seria o quê? Eu estudar realmente esse ovo, por enquanto, até que ele se exploda e sim vocês darem um nome pra ele. É claro que ele vai ser o nosso praticamente um rato de laboratório aqui na nossa série, ok? Porque nós vamos estudar ele e vamos ver se nós conseguimos um DNA ou alguma peça do quebra-cabeça para irmos para o para o passado, ok? Mas eu vou deixar esse vídeo por aqui porque ele é um drops e eu não quero estender ele muito tempo, ok? Mas é isso, quando o cacetinho aqui, ele for explodir, eu venho e gravo o vídeo mostrando pra vocês, ok? Mas, se quiser deixar um nome pro nosso rato de laboratório aqui, pode deixar o que tiver mais like, eu vou colocar o nome, ok? Então é isso, muito obrigado por assistir até agora, não se esqueça de avaliar o vídeo, deixe seu like, um comentário e também adicione a extensão do canal para não perder mais nenhum vídeo aqui do canal. São 3 vídeos por dia, sendo eles de segunda a domingo, ok? De domingo a segunda, na verdade, né? Porque é o mais certo. Mas então é isso. Não, de segunda a domingo, tá certo. Mas então é isso. Muito obrigado por assistir até agora e fui!